Que mesmo, menino? Me diz aí, por favor, fala em português, que em francês eu não entendo não. Olha, quando a gente leva A gente não, chifre, vocês. Alex, eu faço uma pergunta a tu, que tu é um cabo desenrolado. Tu trabalha um bocado de tempo e entrega caminhão. Faça duas, homem. Tem duas carradas pra levar em dois caminhões. Uma carrada de ferro e outra de pau. Uma pra levar pra Tupi e outra pra Juá. Tu prefere levar ferro até em Tupi ou pra até em Juá? Rapaz, é o seguinte, a carrada de ferro, quem quiser que ele leve, eu tô fora. Tu fica só no pau. Não, eu prefiro ficar desempregado. 1 a 0 pra ele, valeu boi.